jogador. Fala pra ele tirar a camisa lá pra mim, porque o Felipe atrapalha. Obrigado aí, jogador. Thank you.
Olha, 2-0. Ih! Eu acho que ele tira meu galho, né? Dá no gol. Pula. Ei. Eu acho que ele tira o galho. Sim, ó. Se fosse mais perto do gol. Pra fazer o gol dali já era difícil. É porque também o goleiro saiu do lugar dele pra fazer a falta longe. Esse aí também conta como gol. Pra expulsão. Eu não vi se o goleiro sair correndo pra pegar a bola dessa. Tem dois zagueiros. Acho que ele não queria jogar. Mas tá assim fora do caralho. Que bem tava é que o cara não é goleiro. O cara não joga a bola dessa na área. Se fosse um zagueiro que fosse aqui, ia receber amarelo. O cara não é goleiro. O cara vai dar um passo errado. Caralho! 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 Caralho
juntas e os caras passar fácil, né? E a bola rolou pelo Campeonato Municipal da primeira divisão da cidade de Frei Guerreiro. Na Lagoa de São Carlos tivemos Chelsea 2, Lyon 1 na vestiária da equipe do Chelsea. Por aqui o jogador Lucas. E aí, Lucas, dois gols nessa partida? Partida difícil. Difícil, a gente sofreu o primeiro tempo. Mas fizemos, conseguimos o gol logo no começo, seguramos a partida. Tomamos o empate, que não podia, mas Deus foi generoso com a gente e pude fazer o gol da vitória. Dedico os dois gols a quem? Ao Sport Recife. Tá gostando da competição? Muito fera, muito fera. Campeonato muito equilibrado, muito boas equipes. É isso aí, vamos pro jogo. Aí na vestiária da equipe do Chelsea, só por aqui o Kebinho. Kebinho, e aí, um partidaço. Hoje a equipe fez o dever de casa, jogando com apoio da torcida. Verdade, verdade. É um clássico, né? Clássico aqui em Lagoeiro. É, teve muita polêmica aí no meio da semana, a gente tava calado aí. A gente só ia escutar que a gente ia levar goleada aí, lapada. Mas futebol se mostra dentro de campo. Foi igual no último jogo aqui da gente, a gente estreou com salto alto, perdemos com a equipe do Sport Flamengo Galhão. Boa equipe, mas era pra gente ter ganho o jogo. Hoje, Jesus abençoou o time da gente aí. Saiu a vitória e segue o campeonato aí, bom. Se Deus quiser, pra almejar o título aí, que é nosso sonho. Beleza? Lá da vestiária da equipe do Leão, tá por aqui o Sandrinho. E aí, Sandrinho, foi fato hoje? A equipe, o adversário saiu na frente, chegou a empate, mas no final deu vitória da equipe do Chelsea? Infelizmente a gente perdeu pegada no jogo, eles cresceram, clássico, quem errar menos vence. Infelizmente a gente conseguiu empatar ainda com a menos, e no final do jogo eles foram felizes e conseguiram a vitória. Um campeonato bom, sua opinião? Oi? O campeonato tá bom? Tá, o campeonato tá bem organizado, começou agora, vamos tentar recuperar agora. E agora é cada vez mais é o momento da equipe da torcida chegar junto, né? Agora? Sim, sim, tem que corrigir os erros da partida e tentar corrigir na próxima partida. Boa sorte, boa sorte. Obrigado.